Crafters, eu sou a Tiara Ney e hoje eu começo uma série de vídeos sobre a produção de etiquetas escolares. Eu tinha pensado primeiro em fazer um vídeo só, mas era tanto conteúdo para dividir com vocês, tantas técnicas diferentes e possibilidades que eu achei melhor dividir tudo em vários vídeos, assim não ficar tão cansativo e dar tempo de você ir assimilando aí cada coisa que eu vou explicar por aqui. Esses passo a passo, eu aproveito então para lançar uma nova coleção de etiquetas escolares. Ai, tô tão linda! As etiquetas antigas que tinham no site, elas não existem mais. A gente reformulou o formato, então eu aproveito para já mostrar toda a nova coleção que está disponível no site em www.tiaraney.com.br/etiquetas. São 10 modelos novos, 7 deles com ilustrações exclusivas que você só encontra aqui, e outros 3 modelos com ilustrações aquareladas da Ni Estúdio Criativo, que é uma ilustradora incrível e deu esse presente pra gente. E hoje o papo vai ser sobre tipos de adesivos, a diferença entre eles e qual o melhor para você produzir as suas etiquetas escolares e vender muito por aí. Na verdade, a gente nem sabe se esse ano vai ter mesmo a volta às aulas, né? A tradicional volta às aulas. Eu acredito que só depois que a vacina tiver sido distribuída amplamente é que a gente vai falar disso aí com mais segurança. Mas conhecimento nunca é demais, então já pega o seu papel, a sua caneta para anotar tudo. E o dia que voltar às aulas e for realmente fazer etiqueta, você começa a produção. Eu separei aqui pra gente começar 5 tipos diferentes de adesivos que podem ser impressos na impressora jato de tinta comum, com a tinta corante comum que tem aí na sua impressora. O primeiro é esse aqui da Mimo, que é um papel adesivo fotográfico fosco, de 115 gramas. Ele tem qualidade fotográfica, ou seja, a impressão fica super linda nele, a impressão fica resistente à água, mas ele tem a desvantagem de desbotar e com certa facilidade. Para evitar isso, eu recomendo laminar ele com vinil transparente ou com BOPP. Ele é um adesivo com base de papel, então assim, a impressão ela fica resistente à água, mas ele não é um adesivo que pode ser lavado, esfregado, porque o papel vai desmanchando e não vai dar certo. Outra opção é o adesivo fotográfico brilho, também com 115 gramas. Ele é muito parecido com o fosco, eles têm praticamente aí as mesmas características e basicamente o que muda é realmente o acabamento. Do outro era fosco e desse é brilhante. Uma outra coisa é que vocês sabem que eu tenho algumas impressoras por aqui, né? E uma delas é a Canon G3111. Ela tem tinta preta pigmentada. Essa tinta ela é ótima para trabalhar com papel comum, como o offset, porque ela é resistente à água. A própria tinta é resistente à água. Então, mesmo que você imprima no offset e deixe respingar a água, o papel vai molhar, mas a tinta não vai borrar. Porém, entretanto e todavia, no papel fotográfico brilho, que é esse que a gente está falando agora, essa tinta pigmentada, ela não seca, ela não fixa bem, não seca mesmo. Então, quando você vai imprimir nesse adesivo na Canon e fala pra ela que é um adesivo fotográfico brilho ou gloss, ela não usa a tinta preta dela, porque é pigmentada. Pra fazer a cor preta, ela mistura as outras cores de tinta e acaba que nunca fica um preto muito preto, sabe? Fica um preto quase preto. Então, se você quer fazer uma impressão com um preto bem preto nesse papel, eu indico não usar a Canon. E se você só tem a Canon, eu indico então não usar esse papel. Eu separei também uns adesivos diferentes aqui, e esse aqui, ó, ele é um vinil iridescente. Ele tem um brilho diferente e as crianças amam adesivos nesse material. Por mais que ele tenha o nome vinil aí na embalagem, ele pode sim ser impresso na sua impressora jato de tinta comum. Ele também não tem base de papel como os outros, então isso sugere que ele pode ser lavado. Inclusive ele tem resistência à água aí na superfície, né? Você molha e não mancha. Mas a durabilidade dele não é igual a um vinil real oficial feito em gráfica. Então eu nem não recomendo ele para peças que vão ser lavadas com frequência. Eu gosto dele mais para peças secas mesmo, que podem aí sofrer respingos. Pelos meus testes aqui, ele não desbotou com o tempo, mesmo sem laminar.
Outra opção de adesivo é esse aqui holográfico, que dá um efeito super diferente para a peça com esses brilhinhos super fofos. Ele também tem a impressão resistente à água, mas a base dele é de papel, como os primeiros que eu mostrei. Ele tem 135 gramas, então ele é um pouquinho mais grosso e eu também não precisei laminar ele e a impressão tem durado por aqui. Todos esses que eu mostrei até agora, eles são da marca Mimo e você encontra eles lá na loja da Silhouette Brasil. Agora olha só, um dos adesivos que eu mais uso por aqui, inclusive é o que eu uso nas cartelas de adesivos da On Design, a empresa de papelaria que eu sou sócia, é o adesivo fosco. Mas ó, vocês podem reparar aqui que ele nem tem embalagem bonita, nem nada. Eu é que escrevi aqui com uma caneta para não misturar aí com outros tipos de papéis e eu não confundi. A marca desse adesivo é Adespan e eu compro ele na Infoleo. Ele é um adesivo super comum mesmo, em alguns lugares ele é até chamado de offset adesivo, porque ele realmente é como um papel offset na superfície, mas com a base adesiva. Ele pode ser impresso na impressora comum, ele segura a impressão aí por muito mais tempo, né? Ele não desbota fácil, mas ele não tem a superfície resistente à água. Isso significa que além de ele ser com base de papel e desmanchar, se molhar, se lavar, assim como os fotográficos, esse aqui, se cair qualquer respinguinho de água na impressão dele, se você usou tinta corante na impressão, que é o comum aí das impressoras de jato de tinta, vai borrar tudo. O fotográfico da Mimo, você pode colocar ele embaixo da torneira que a impressão não borra, mas esse adesivo comum, ele não aguenta nem o suor da mão. Aí para resolver isso, a gente lamina ele com vinil, com BOPP, com o que for, mas lamina para aumentar a durabilidade dele. Esses são então 5 adesivos que eu uso por aqui com a impressora jato de tinta, com tinta corante ou pigmentada, que são tintas comuns para papel mesmo. Além desses, recentemente eu testei 2 adesivos que eu tinha comprado ó, há muito tempo e estavam aqui guardados porque eles precisam de outra técnica para produção. São adesivos vinil sublimáticos. Que isso significa? Eles são adesivos com base plástica. Eu comprei aqui um branco e um transparente. E diferente dos outros que tem a base de papel, esses daqui eles têm base plástica, então eles podem ser molhados, podem ser lavados, esfregados, que eles não desmancham, eles não se desfazem, eles ficam super bem colados mesmo. Só que eles não podem ser impressos na impressora, nenhuma delas. A tinta que você usa na sua impressora não fixa neles. Aliás, tinta nenhuma de nenhuma impressora vai fixar, porque eles são adesivos para serem produzidos com outra técnica, pelo processo de sublimação. Isso significa que a gente vai precisar de um material chamado transfer sublimático. A gente vai imprimir no transfer com tinta sublimática, então tem que ser aí uma impressora específica para isso e depois, usando uma prensa, a gente transfere essa impressão para o adesivo. Massa, né? Nos meus testes aqui deu tudo super certo e se você quiser ver no detalhe como fazer todo esse processo, já me conta aqui embaixo nos comentários. Eu comprei os meus adesivos vinil sublimático no Mercado Livre e faz mais de ano, então assim, eu nem tenho como indicar o vendedor, porque faz muito tempo mesmo. Mas pelo que eu entendi, é só você buscar por adesivo vinil sublimático aí que você encontra ele. Compra um pouquinho para fazer o teste e se der certo por aí também, aí você vai e faz estoque, né? Eu vou mostrar agora então como que ficou a impressão em cada um dos adesivos. Esse primeiro aqui, ó, da Clara, é o fotográfico fosco da Mimo. E olha que impressão perfeita. Ainda não tá laminado, tá? Acabou de sair da impressora. Pra vocês verem como sai com cores super lindas, bem vivas. Esse segundo da Luísa é o adesivo fotográfico brilho da Mimo também. E olha só que impressão perfeita também. E com esse brilho aqui do papel. Eu particularmente não gosto do brilho, mas pra quem gosta, é perfeição. Esse outro aqui do Ian é o holográfico da Mimo. Olha que efeito lindo que fica. Super combinou com esse kit de ursinho, né? Já esse outro aqui, com o nome da Alice, é o vinil iridescente da Mimo, que tem esse efeito aí espelhado, super lindo também.
E por fim, esse último é o adesivo fosco, aquele comunzão que você pode ver que não tem brilho nenhum. É realmente o adesivo mais básico que existe e que se molhar faz um estrago. Todos esses 5 eu imprimi usando a Canon G3111 com tintas coloridas corante e preto pigmentado. Já esse aqui, olha só, é o resultado da transferência feita para o vinil sublimático. Aqui eu já tinha impresso no transfer e transferido a impressão para o vinil. E olha que lindão que ficou isso! Para finalizar, eu quero te explicar que esse vinil sublimático, ele foi aí uma maneira que eu encontrei de produzir adesivos laváveis e duráveis com os equipamentos que eu tenho aqui e que você também pode ter aí no seu ateliê. Uma outra maneira de produzir adesivos de vinil é com impressão em gráfica. Lá eles usam equipamentos de grande porte, com tinta solvente, que é uma tinta que precisa aí de alguns cuidados especiais, sabe? Não dá pra você comprar tinta solvente e instalar na sua Canonzinha, por exemplo, que vai dar ruim. Então, se o vinil ele é essencial para você e para o trabalho que você faz, você pode ou produzir ele em gráfica ou usar essa opção de vinil sublimático, certo? Agora, os outros adesivos que eu imprimi, principalmente os dois fotográficos e o adesivo comum, eles precisam sim de laminação, que é passar uma película plástica de proteção por cima do adesivo, seja para não desbotar, no caso aí dos fotográficos, seja para não borrar, no caso do adesivo comum. Então eu volto no próximo vídeo para a gente começar a falar de laminação. Se você gostou desse vídeo e ele te ajudou a entender aí um pouco mais sobre os tipos de adesivos disponíveis hoje no mercado, me conta aqui embaixo nos comentários, deixa também o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar sabendo quando tem vídeo novo primeiro. Um beijo, tchau!